Hoje eu vou fazer uma torta de framboesas. Então aqui é a minha base da torta. Já vou fazer mostrar para vocês. Eu vou pré-assar a base. Depois o recheio, ele é feito com framboesas, a geleia de framboesa. Eu compro essa aqui, mas eu fui no mercado, eu comprei mais por causa da cor. Eu quero uma bem bonita, bem vermelha para dar o contraste na minha torta, tá? Framboesas congeladas, 250 gramas. Então eu só tirei ela para mostrar para vocês, mas vou já voltar ela para o freezer, que a gente vai colocar ela congelada na torta. E aqui farinha de amêndoas. O que que é, se você não tiver para comprar farinha de amêndoas assim pronta, é só pegar amêndoa crua, assim ou laminada ou inteira e bater no liquidificador que ela vira farinha de amêndoas. E aqui são os ingredientes do recheio. Depois eu mostro para o recheio não, o recheio e a cobertura. Depois eu mostro para vocês como que vai ficar. Então, aqui eu tenho 400 gramas de farinha de trigo, vou colocar meia xícara de açúcar e 200 gramas de manteiga, sem sal, importante, tá? 200 gramas picadinha, cortadinha, olha, manteiga sem sal e uma pitada de sal, só uma pitadinha, que é porque ele acentua o sabor do açúcar. Então, aqui a gente trabalha com a mão, como sempre eu mostro para vocês, olha, dou uma misturadinha nesse açúcar, o sal, e vou trabalhando com a ponta dos dedos, desmanchando essa manteiga que está gelada aqui, manteiga gelada, e vou até fazer uma farofinha dessa farinha aqui. Olha, então aqui eu tenho já a minha farofinha. Então, o que que eu vou fazer? Vou pegar um ovo inteiro e uma gema aqui, colocar na minha mistura, misturar e vou colocar também. Eu tenho aqui do lado água gelada que eu acabei de pegar da geladeira. Vou colocar uma colher de sopa de água gelada, que vai ser a conta para dar bem certinho a massa ficar no ponto. Então, o que acontece? Essa massa vai ser bastante massa, vai sobrar da minha forma que eu vou usar. Vou mostrar para vocês uma forma de 30 centímetros e ela vai sobrar um pouco aqui. Mas não tem problema, a gente congela, guarda para outro preparo. Aqui você olha, mostra como é que vai ficando. A gente vai amassando e ela vai formar uma massa. Conforme vai amassando. Gente, aqui não precisou de mais água, aquela quantidade dá certinha. Ela vira uma massa assim, uniforme, olha. Fica um pouquinho quebradiça, um pouquinho, mas é assim mesmo, olha. E a gente não quer ficar trabalhando demais a massa, porque ela fica, acaba ficando um pouquinho dura na hora de fazer. Então, só até ela virar um bolo só. Então, certo seria embrulhar no plástico filme e colocar 20 minutos na geladeira. Mas eu, como tô com pressa hoje, já vou direto daqui, vou abrir ela na minha bancada, em cima de dois filmes plástico. Abri filme plástico, coloquei ela, vou abrir um pouquinho aqui com a mão, assim, e vou colocar mais filme plástico por cima, vou mostrar, e abrir ela com o rolo. Deixa eu mostrar, então, eu tô usando uma forma de fundo falso, vou mostrar, de 30 centímetros, essas assim de torta, olha, ela solta o fundo. Então, 30 centímetros. Deixo ela do lado e venho aqui abrir a minha massa. Eu sei que ela tem mais massa do que eu preciso, não tem problema. Vou abrindo com o rolo. Eu coloquei filme plástico por cima da massa também, por baixo e por cima. Assim não suja a bancada. Eu gosto de trabalhar assim. Aí, quando vem, ela às vezes vai ficando presa aqui no plástico. Aí a gente pega o plástico, olha aqui, por exemplo, levanta um pouquinho, solta, e aí ela vem e anda de novo, ela vai, aí ela vai. Então assim eu vou fazendo até abrir ficar uma grossura média, nem muito grossa, nem muito fina. Olha, vou puxando. Eu vou pegar o meu rolo e vou passar por cima para cortar essa minha massa aqui, olha. Passo o rolo. Agora tiro o que sobrou de massa fora. Então, vou fazer um bolinho e vou congelar. Tá minha massa aberta. Eu tiro o plástico de cima dela. Venho, tiro de cima. E aí, com a mão, eu venho aqui e solto o plástico de baixo.
E eu tenho o hábito de colocar a massa com a mão mesmo, mas tem gente que gosta de colocar com o rolo. Eu venho, olha, pego a massa por baixo com minha mão, trago a forma, venho e coloco por cima da forma. Como tem bastante massa, tá vendo que eu falei que ia ser muita massa? Não tem problema, eu vou congelar esse restinho. Aí agora eu entro, olha, venho trazendo, vou entrando bem com ela na lateral. Aqui, depois se ficou algum canto muito fininho, eu acerto, não tem problema, mas primeiro eu entro aqui toda. Agora eu vou pegar o meu. Agora o negócio é o seguinte, esse plástico todo que tá sobrando, eu preciso cortar, porque o plástico filme todo mundo me pergunta, mas eu asso com plástico filme, ele não derrete, não tem problema, mas eu corto, porque se ele encostar na grelha do forno, ele pode derreter. Então eu corto e deixo só uma pontinha assim, ela fica protegendo aqui a minha lateral da torta e vou pôr no forno. Então eu vou pôr 10 minutos, 180 graus com o feijão. Aí eu tiro o feijão e deixo mais pelo menos 5 até a parte de baixo assar. Então vou começar assim, olha, desse jeitinho, 10 minutos no forno. Aqui, gente, olha, acabei de tirar a massa do lado. Aí que eu faço? Dou uma levantadinha para ver se tem algum canto muito fininho, mas aparentemente não, tá tudo ok. Então agora eu vou colocar o meu feijão. Eu tenho um feijão. Aqui tá um pouquinho fininho. Pôr um pouquinho só de massa, olha, com a mão mesmo, só para dar uma acertadinha. Então, olha só, eu tenho um feijão aqui que eu uso só para pôr, para fazer peso na torta, porque o feijão, uma vez que assou, não pode mais usar ele. Então, eu ponho por cima desse plástico mesmo, onde eu montei a torta, fiz a torta, ponho o meu feijão. Então, como eu estava dizendo, não adianta, não dá para usar depois o feijão, ele fica guardado só para ser peso, né? Então agora tirei a minha massa do forno. Ela ficou 13 minutos, tá? Porque eu achei ela que ela tava muito branquinha. A gente espera até ela começar a querer dourar aqui do lado. Espera 13 minutos. Agora eu vou esperar ela esfriar um pouquinho para ser mais fácil de mexer e tirar o feijão. Aí eu vou tirar o feijão, olha, com plástico, que é só puxar assim a gente tira. Olha, ele vem, mas eu vou esperar um pouquinho e aí eu vou voltar com ela no forno para terminar de assar a parte de baixo. Então aqui tirei o meu feijão de cima, vou voltar ela pro forno. Olha, ela tá meio assadinha, mas eu quero um pouquinho mais. Vou pôr 5 minutos e ver como é que ela ficou. Olha, ficou 5 minutos no forno. O que que acontece? A cor dela fica uniforme, a gente vê que ela tá toda assadinha, tá? Então agora eu vou esperar ela esfriar para continuar a minha torta. Eu tô vendo o seguinte, eu poderia ter acrescentado um pouquinho mais de massa nas laterais para ela ficar toda ela assim até em cima. Eu deixei ela um pouco fininha, mas não vai ter problema na nossa massa. Mas quando for fazer, pode colocar assim dando uma caprichada na lateral toda para ficar que nem desse lado, olha, assim bem altinho. Então aqui eu vou fazer agora a parte que vai por cima da nossa framboesa, é o creme de amêndoas, tá? Então eu tenho uma manteiga, um tablete de 200 gramas de manteiga sem sal, aqui, sem sal, e coloco ela toda em temperatura ambiente. É importante porque eu vou bater com 2/3 de xícara de açúcar, que equivalem a 100 gramas de açúcar, 2/3 de xícara. E vou bater até ficar bem fofinho, bem esgrançado. Aqui é o seguinte, passado uns 3 minutos, 4, tá vendo que a parte do lado ficou menos esbranquiçada, porque ela não pega tudo. Então a gente vem com o pão duro e traz a parte de fora para dentro, para bater tudo e ficar tudo bem esbranquiçadinho. Demora bem uns 6, 7 minutos batendo, que a gente quer isso bem branquinho. Aí volta a bater. Agora já tá bem esbranquiçado, diminuo um pouco a batedeira e vou pondo um ovo de cada vez. São três ovos inteiros. Ai, foram dois. São três ovos inteiros, deveria ir um de cada vez, mas tudo bem. A gente bate bem e a mesma coisa, eu vou parar um pouquinho, pegar a lateral,
puxar para dentro e continuar colocando. Vou parar agora, olha. Puxar um pouquinho e continuar a colocar o último ovo. Então aqui já puxei para dentro, já deixei batendo mais um pouquinho. Vou colocar o último ovo. Aqui. E ela fica com essa apresentação um pouquinho talhada da impressão, mas é assim mesmo, tá? Então a gente vai bater um pouquinho mais para ficar bem fofinho esse ovo depois. Olha aqui então, vou tirar, já dei uma última batidinha forte, a gente vem, tira da batedeira e vai lá, agora a gente vai lá colocar a farinha de amêndoas e aqui que eu tenho 200 gramas de farinha de amêndoas e a minha essência de baunilha que tá aqui. Então aqui eu vou colocando e misturando com o pão duro assim, olha, com essa colher mesmo. Vou colocando a farinha de amêndoas. Como eu falei pra vocês, é só bater amêndoas, tá? Que ela vira farinha assim. Colocando aqui. Vou pondo de pouco em pouco. Vai ficar um creme de amêndoas assim. E aí, esse creme já pronto pra gente pôr por cima da nossa framboesa. Vou mostrar agora. Então, a receita pede 2 colheres de chá. Eu vou colocar quase uma de sopa, olha, equivale 2 de chá aqui, tá? Dessa minha baunilha, que é aquela pasta, porque ela é um pouco menos forte do que o extrato. Se você for usar o extrato nacional, pode usar. Aí coloca um pouquinho menos, coloca 1 colher de chá. Aqui agora é o seguinte, a minha massa já tá fria. Ficou aqui enquanto eu tava batendo o meu creme, tá? Ela já tá fria, eu vou pegar esse pote que tem 370 e eu devo usar uma metade dele, mais ou menos. Olha, eu vou colocar aqui assim, depois eu digo quanto que deu, acho que vai dar uma metade. E vou espalhar com a espátula no fundo, pra fazer uma basezinha no fundo da minha torta aqui. Então, vou espalhar bem. A gente quer porque a framboesa congelada, ela é bem assim, um pouquinho ácida. Então, a geleia, ela vai quebrar esse ácido da framboesa e vai dar um gostinho mais gostoso pro recheio. Então, aqui eu venho no fundo, trago. Olha, aqui deu... Deixa eu ver se deu metade. Acho que deu metade do pote. Pronto. Olha, acabei de abrir, tirei do freezer nesse minuto. Importante a gente colocar ela bem congelada, tá? Então, aqui tem 250 gramas de framboesa congelada. Então, o que que eu vou fazer? Ó, ela tá durinha. Pego com a mão e dou uma quebradinha nela, na mão, assim, pra ela não ficar inteira, inteira. Dou uma quebrada, assim, venho e coloco por cima. Aqui tem um pedaço, ups, grudou um pedacinho aqui. Tem um pedaço meio duro, a gente pega mais a parte da framboesa, aperta e vem colocando ela por cima. Olha, essa aqui que ficou inteira, posso quebrar, da nossa torta. Então, eu não sei nem se eu vou usar isso tudo, vamos ver quanto que vai dar aqui. Mas eu vou colocando, eu já digo quanto, pra encher por cima aqui da minha... Mas bem congelada, tá? Tá?